Borges Ramalho pediu, que pedida falar sobre Tarantino, um atendente de locador, hein? Que virou esse diretor incrível. Vamos falar sobre, é difícil, mas vou, vamos escolher três filmes diferenciados um incrível Tarantino para você. Bastardos Inglórios, 2009, um dos mais incríveis Tarantino's. Esse, esse roteiro teve uma duração de 10 anos para ser concretizado. A dificuldade era o final e, principalmente, o principal ator que faz o papel coadjuvante, né? no caso, mas é o principal ator do filme, que é o Hans Landa. E teria que ter quatro idiomas perfeitos, sem sotaque. E era muito difícil, e é muito difícil, encontrar um ator com essas qualidades. Christoph Waltz. Ele vai ganhar Oscar, inclusive. Ele está absurdamente fantástico nesse né? papel. E tem cenas que são inesquecíveis. A primeira cena na fazenda, com um diálogo longo, um suspense, um caricato, um suspense, onde o elástico vai sendo esticado, esticado, esticado até o último momento. Isso é frase de Tarantino, é como ele gosta de fazer os seus suspenses. E não só essa cena, tem a cena da taberna, a cena do cinema, a história recontada. É um Tarantino que. Teve um orçamento de 70 milhões de dólares, é um grande orçamento, e rendeu cinco vezes mais. No terceiro ato, o filme explode. Ele tem a vingança em cima da vingança, são vinganças paralelas. E quase Leonardo DiCaprio faz esse papel do Christoph Waltz, mas na... que era um ator que ele sempre quis trabalhar e vai trabalhar em Django logo em seguida. Mas ainda bem que Christoph Waltz fez o papel e ainda bem. Que o Tarantino não fez o papel do Brad Pitt, porque havia essa possibilidade. Brad Pitt está fantástico também, como todos os atores. É um filme imperdível, DVD e Blu-ray na charada. Uma curiosidade: em Portugal, esse filme é chamado de Sacana Sem Lei. Era uma vez em Hollywood, é de Quentin Tarantino e é de 2019. Para quem matou Hitler numa sessão de cinema hum, e deu uma surra em Bruce Lee. Por que não dar uma nova vida a Sharon Tate? Sharon Tate, para quem não conhece e quem não conheceu principalmente Charles Manson, vai perder um pouco da, de degustar esse filme. Vai, vai, ter algum, vai ter alguns elementos que poderá ficar meio fora, uma, um parafuso meio solto. Mas esse filme é uma aula de cinema. Tarantino não se preocupou muito com quem não conhece essa história. Essa história é muito marcante, principalmente nos Estados Unidos, em 69. O filme se passa em 69 e ele brinca com a história e ele, ele brinca muito seriamente. A, a, a composição dos atores são fantásticas. É, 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 Leonardo DiCaprio simplesmente não ganha o Oscar porque ele estava concorrendo com Joaquim Fênix. Eu acredito que a atuação dele está no mesmo patamar. Mas a sorte não foi. A sorte foi muito mais favorecida para o Brad Pitt que ganha o Oscar sim, até porque não tinha. Concorrentes tão elevados. O filme é fantástico, é um filme dentro do filme dentro do filme dentro do filme. As, a, as atuações eh, elas mesclam a, a atuação verdadeira, a atuação dentro da história, eh, onde Bang Bang é, é, é o elemento principal. É, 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 é emocionante. Sharon Tate. Eu tinha esse pôster em cima da minha cama. Eu, eu amava essa moça. Ela era muito linda. Era uma atriz em verdadeira ascensão. E era a esposa de Roman Polanski. A história é cruel. É, a história verdadeira é cruel. E vale a pena ser recontada pelo, pelo talento de Tarantino. E outra, só ver Brad Pitt e Leonardo DiCaprio juntos já valeu o ingresso. Tenho na charada em DVD. Vamos assistir a verdadeira história de Hollywood? Kill Bill 2004 é a sexta obra-prima de Quentin Tarantino. E esse, talvez, dos nove filmes já lançados por, por ele, é o mais, onde a violência e a vingança mais explicitamente aparecem e acontecem. É, é um filme que uniu tanto os cultos, né, os críticos cultos, os consumidores cultos e os consumidores povão, aquele que gosta de filme de ação, que só quer explosão, tiro, ele consegue unir o útil ao agradável. Por isso um dos filmes mais bem-quistos de Tarantino. Um dos filmes mais problemáticos também na carreira dele, porque ele teve muito problema com a própria Uma Thurman que por sinal escreve o roteiro junto com ele. E teve muito problema de acidente e tal. Ela tinha acabado de dar à luz há três meses e faz essas cenas incríveis. Na locadora, é, foi um filme assim que, que uniu é, todos aqueles clientes, sabe? Aqueles que gostavam de, de filme de ação simplesmente por ação, sem, sem se considerar a história, e aqueles que queriam história. Então ele consegue unir os dois. É, é um filme de apenas 30 milhões de dólares. Que para o padrão americano é muito baixo e teve uma repercussão fantástica. E escolhi ele como terceira obra de Tarantino aqui por um motivo. É bem provável, existe a possibilidade de ser o décimo filme de Tarantino, que é aquele mistério incrível. Ele vai acabar com dez filmes a produção cinematográfica. Passará a fazer séries, escrever livros, mas como cinema ele garante que seria o último. E há uma possibilidade grande de ser que o Bill 3, né? Aí haveria uma dúvida. Esse, ele con continuaria considerando como um filme só e o décimo ainda estaria por vir, ou ele fecharia esse como o décimo filme? Vamos aguardar, e que o Bill, lógico, temos na charada, temos isso também, acho que na Netflix. Quem ainda não assistiu, procure se informar e saber o que é um filme de vingança, ação e o que é um Tarantino. Esse é o Antes Cinema do que nunca. Deem opiniões embaixo, ajudem e participem. Aqui é a charada. Aqui tem, aqui é a casa do Tarantino. Venham conhecer a charada, José Antônio Fontes, 62. Tchau.